E aí, gurizada, tudo bem? Estamos de volta a mais uma viagem aqui no Euro Truck Simulator 2 Modbus. Hoje estamos em Marabá, trazendo aqui o pedido do Alexandre Flores. Autoviação Boa Esperança no Paradiso G7200 na linha Marabá-Belém. Classe convencional das 9h30, passagem R$110, poltrona 26. Viagem direta, trajeto com 555 km e em torno de 10 horas de viagem, isso trajeto real. Informações do aplicativo da Boa Esperança. Vamos então para o embarque dos membros aqui do canal EVDOBO. Lembrando, pessoal, embarque com passagem e poltrona somente para membros classe leito. Para saber mais sobre as classes de membro aqui do canal, é só clicar no botão azul Seja Membro, aqui abaixo do vídeo. Ou então, você pode apontar o leitor do seu celular aqui para o QR Code da passagem, tá certo? Começamos então pela classe executiva, Golias Júnior, Pedro e Yuri de Lima. Passamos à classe leito, Tomás Taques, poltrona 1, Daniel Carrassi, poltrona 3, Vanderlei Pacheco, poltrona 4, Érico Silva, poltrona 5, Léo Rei, poltrona 8, Sérgio Orengue, poltrona 9, EBS Gamer, poltrona 10 e David Ribeiro, poltrona 12. E na classe Leito Cama, seja bem-vindo ao clube de membros, Wesley da Silva, poltrona 14. Esses então os membros aqui do canal EVDOBO. Aquele abraço e obrigado pela parceria, pessoal. Ok, agora sim, todos embarcados, vamos para a estrada. E para quem vem com a gente, uma boa viagem. Viagem de hoje no mapa RC Brasil, versão 1.39 do Euro Truck Simulator. Compra do mapa e do ônibus ModShop, links aqui na descrição do vídeo. Download desta skin da Boa Esperança lá no blog evdobo.com.br.
Thank you.
Pessoal, já estamos chegando em Belém. Vamos seguir até a rodoviária para o desembarque. Beleza, pessoal. Fechamos aqui a viagem de hoje, pedido do Alexandre, de Marabá a Belém com a Boa Esperança. Obrigado por ter assistido. A gente se vê na próxima viagem. Valeu, até mais.